Damos início à sessão solene da Câmara de Vereadores de Passo Fundo, proposta por a mesa diretora e os vereadores João Pedro Nunes e Wilson Liu, aprovada por todos os vereadores com a finalidade de homenagear com a medalha Grão-Mérito Fagundes dos Reis as seguintes personalidades: Cláudia Cristina Santos da Rocha Crucios, Marivone Terezinha Castelli e Valdelírio Nunes de Souza. Convidamos as seguintes autoridades para a mesa principal. Vereador Márcio Patucci, presidente da Câmara de Vereadores de Passo Fundo. Senhor Edson Nunes, secretário extraordinário de Captação de Recursos, neste ato representando o prefeito Luciano Azevedo. Coronel Fernando Carlos Bica, comandante do CRPO da Brigada Militar. Senhor Paulo Videla Ruschel, delegado regional de Polícia. Senhor Santo Olavo Misturini, coordenador da 7ª Coordenadoria Regional de Educação. Convidamos os vereadores líderes de bancadas para que conduzam os homenageados. E as homenageadas: Cláudia Cristina Santos da Rocha Crucios, Marivone Terezinha Castelli e Valdelírio Nunes de Souza. Até a mesa principal. Convidamos a mesa a tomar assento. Registramos a presença da vereadora Cláudia Furlaneto e dos seguintes vereadores: Alberi Grando, Aristeu Dalla Lana, Cláudio Luiz Rufa Soldá, Eduardo Pelicioli, Gleison Consalter, Isamar Oliveira, João Pedro Nunes, Márcio Patucci, Marcos da Silva, Patrick Cavalcante, Pedro Danelli, Rui Lorenzato, Sidney Ávila e Wilson Liu. E justificamos as ausências dos vereadores Márcio Tassi, Paulo Neckler, Renato Checker, Alex Necker, Hernani Leimer e Paulo Pontual. Registramos também a presença dos ex-vereadores Eni Anauer e Edson Nunes. E a presença das seguintes pessoas: Marco Matos, presidente da ACISA. Delegados Adroaldo Schenkel, da DEFREC. Delegado Gilberto Dunque, da DPPA. Delegada Carolina Goulart, também da DPPA. Senhor Rodrigo da Luz Jesus, representando o deputado Juliano Rosso. Senhora Carla Corrales, do Conselho Municipal de Educação. Carlos Magno, espiritualista e delegado dos cultos afros do Cone Sul. Senhor Carlos Melo, conselheiro emérito do MTG. Senhor Ailton Araújo, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos. Aos representantes dos partidos políticos: senhora Anabel Bonfim, diretora do CASE; senhor Odilon Risse, representando o deputado Vilmar Perim Zanquim; senhora Miriam da Rosa, da Associação dos Cabos e Soldados; da imprensa, de todos os amigos e familiares dos homenageados. Senhoras e senhores, recebemos também correspondência hoje, parabenizando pela sessão solene e as homenagens hoje realizadas, da Coleurbe e do deputado Osmar Terra.
Nesse momento, passamos a palavra ao presidente da Câmara de Vereadores, vereador Márcio Patucci. Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus, eu declaro aberta a presente sessão solene. Cumprimento as autoridades que integram a mesa oficial e as demais que nos visitam neste ato, a imprensa, senhoras e senhores. Inicialmente, eu convido a todos para cantarmos o hino nacional brasileiro. A Câmara de Vereadores de Passo Fundo aprovou por unanimidade a proposição de autoria da mesa diretora que concede o título Grão-Mérito Fagundes dos Reis à senhora Cláudia Cristina Santos da Rocha Cruzios. Eu convido a primeira secretária da mesa, a senhora vereadora Cláudia Furlaneto,
para que possa utilizar a tribuna e manifestar a homenagem em nome da mesa diretora. Nosso boa noite e as nossas boas-vindas a todos e todas que vêm neste momento tão especial e singular, que é um momento de homenagem a pessoas importantes da nossa cidade e que desenvolvem um trabalho exemplar. Quero, assim, cumprimentar a mesa, cumprimentar que já foi citada e cumprimentar os nossos homenageados. Muito bem. Temos a honra de conceder-nos nesta noite uma das maiores distinções desta casa, a medalha Grão Mérito Fagundes dos Reis. Nesta noite, homenageamos três personalidades ímpares em nossa cidade. Delegada Cláudia Cristina Santos da Rocha Crucius, professora Marivone Terezinha Castelli e o nosso professor Valdelírio Nunes de Souza. O Chicão, e sim, o nosso professor, pois tem trabalhado muito em prol da educação e ensinado muitas pessoas com seu exemplo de luta e crença na educação. Vocês representam segmentos importantes da sociedade, nas áreas da segurança pública, educação e ação social. E com dedicação, realizam um trabalho que faz a diferença. Parabéns. Neste momento, então, coube-me destacar algumas ações da homenageada Cláudia Crucius. Cláudia, neste momento formal eu não posso cantar a nossa musiquinha, mas nós temos uma musiquinha de militância de muitos anos. Dizer que a delegada Cláudia realiza um trabalho competente e muito significante para a nossa cidade. Cláudia iniciou sua carreira como advogada, formada pela PUC. Como delegada de polícia, passou a realizar atividades em diversas delegacias especializadas. Desde 2008, trabalha como delegada da Delegacia de Polícia Especializada no Atendimento à Mulher de Passo Fundo, onde realiza um trabalho ético, primoroso, na ajuda e auxílio às vítimas de violência doméstica. Cláudia tem forte atuação junto à comunidade, sempre em prol da ajuda humanitária e também do desenvolvimento do nosso município. Foi conselheira do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente e vice-presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, sendo uma de suas fundadoras. Atualmente, é conselheira do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social do município, com assento pela comunidade. Pelos serviços prestados à comunidade, recebeu, em 2014, a comenda do 3º Regimento montado, de Passo Fundo. Cláudia também é coautora do livro É Pensando nos Homens que Eu Perdoo aos Tigres, As Garras que Dilaceram, que trata sobre a violência de gênero em diversos aspectos. Ministra palestras que chamam a atenção para a violência doméstica, sempre incentivando as mulheres vítimas, em sua maioria, dos próprios companheiros, a denunciarem maus tratos, mas principalmente apoiando e incentivando a buscarem novos horizontes através do resgate da dignidade e da cidadania das vítimas. Com a medalha Grão Mérito Fagundes dos Reis, queremos eternizar o seu trabalho, que tanto contribuiu para uma sociedade melhor, mais justa e com um olhar efetivo em relação às mulheres. Sinto-me feliz e honrada em prestar esta justa homenagem, que estendo a todas as mulheres da nossa comunidade, sejam elas Cláudias ou Marias, e como diz a música, de Milton Nascimento,
É preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo uma marca mistura dor e alegria, mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele esta marca possui a estranha mania de ter fé na vida. É com orgulho que a Câmara de Vereadores de Passo Fundo concede a Cláudia Cristina da Rocha Crusto a medalha Grão-Mérito Fagundes dos Reis. Então fica aqui, Cláudia, o nosso agradecimento pelos teus trabalhos, de todos os colegas vereadores desta Câmara Municipal, com desejos de muito sucesso e vida longa. Obrigada. Convido agora o vereador João Pedro Nunes para que faça a sua homenagem à nossa professora, senhora Marivone Terezinha Castelli, que da mesma forma também irá receber o título de Grão-Mérito Fagundes dos Reis. Senhor presidente Márcio Patucci, assim cumprimento ao senhor e todas as autoridades na mesa, em especial os nossos homenageados, a senhora delegada Cláudia, o senhor Valderílio e a querida professora Terezinha, Marivone Terezinha Castelli. É com satisfação que esta casa homenageia toda uma caminhada, uma história de pessoas que construíram e constroem Passo Fundo como polo regional. Cada um dos senhores deixaram calada suas mãos na história de nossa cidade. Então, esta casa faz esta homenagem em nome de todos os vereadores, em nome de todos os passofundenses e também da região, a esses queridos homenageados que construíram e ajudam a construir Passo Fundo, tão querida que é a nossa cidade. Professora Marivone Castelli é nascida no atual município de São Domingos do Sul, Rio Grande do Sul, filha de Luiz Castelli em memória e Alba Vanini Castelli, sendo a terceira filha de 10 irmãos. É uma turma, né? É um time de futebol, né? Professora Marivone Castelli passou a residir em Passo Fundo há muitos anos, em torno de 40 anos. Seus familiares chegaram até aqui, colocaram um comércio, trouxeram seus filhos para estudar, para atingirem o grau superior. Marivone formou-se na Escola Normal Regional de Nova Prata. Após cursou magistério no ensino médio Colégio Bom Conselho, de Passo Fundo, e junto seu curso superior na UPF. Cursou ciências plena em biologia e pós-graduação em metodologia do ensino segundo grau. Participou de vários encontros, seminários, jornadas, congressos educacionais, tanto locais como regionais e nacionais e fora do país. Iniciou suas atividades profissionais como professora em 1969, na Escola Rural de Santo Isidoro, no interior de Davi Canabarro, e na cidade de Passo Fundo e Carazinho. Na década de 70, participou ativamente do grupo literário Nova Geração, sendo assim presidente do mesmo e coordenou a realização do concurso estadual de contos e de poesia. Um evento grande repercussão na época. Nesta época e na década de 80, tinha coluna semanal no Jornal Nacional para divulgação de seus trabalhos. Iniciou também uma vida militando no PMDB,
fosse candidata a vereadora, candidata a deputada federal. Naquela época, difícil de ser acolhida as mulheres nos partidos e na própria eleição, vereadora Cláudia. E a Marivone rompeu as barreiras e se apresentou no direito de votar e ser votada. Parabéns, Marivone. Tu, como uma mulher guerreira, também na vida partidária, para construir a vida democrática deste país. Também tem em tuas mãos. Pois hoje tu és homenageada na medalha Gran Mérito Fagundes dos Reis na área de educação. Foste professora há muitos anos. Não imaginamos quantos alunos e alunas passaram por tuas mãos. Mas tenho certeza, além do teu profissionalismo, além de tua formação, tu agiu muitas vezes e muitas vezes com o coração e com a alma, para a troca do conhecimento e tua pessoa com o aluno. Te conheço há muitos anos. És uma mulher que respeita a realidade e que respeita o ser humano nas suas diferenças. Educar é sempre impregnar de sentido todos os atos de nossa vida cotidiana. É entender e transformar o mundo e a si mesmo. É compartilhar o mundo, compartilhar mais do que conhecimentos, ideais, compartilhar o coração. Numa sociedade muitas vezes violenta como a nossa, é preciso educar para o entendimento. Educar é também desequilibrar, é duvidar, suspeitar, lutar, tomar partido, estar presente no mundo. Educar é posicionar-se e não se omitir-se. Isto é a voz de Marivone. Não há transição que não implique um ponto de partida. Um processo é um ponto de chegada. Todo amanhã se cria num ontem, através de hoje, de modo que nosso futuro baseia-se no passado e se corporifica no presente. Temos de saber o que fomos e o que somos para sabermos o que seremos. Nesta homenagem, querida Maripulga, que representa aqui o PMD Mulher, a todas as mulheres do partido e de Passo Fundo, quero dizer a vocês, de coragem, assumindo a presidência da associação, a diretoria de escola, a advogada assumindo como delegada, a mulher que hoje senta tijolo, a mulher que faz o reboco, a mulher que cozinha, mas a mulher que avançou no seu espaço, que avançou se comprometendo com seus filhos, com seu esposo, a transformação de uma sociedade no coletivo. Que bom, Marivone, delegada Cláudia, que hoje são reconhecidas o seu trabalho Passo Fundo e Região, porque talvez no anonimato vocês fizeram e fizeram muito pela cidade. A imprensa ajudou muito a transformar, divulgando o trabalho de vocês, mas no coletivo. Dificilmente apareceu o nome de vocês nessa caminhada tão rica que é a educação. Mas esta casa devia a este honraria a vocês. Querida professora Marivone, minha amiga há tantos anos, e que tenho certeza de que este reconhecimento, você estando morando já numa cidade vizinha de nossa Passo Fundo, mas passaste por aqui com garra, entusiasmo e a torcida de teus irmãos, que são os 10, e de teus familiares, construíram esta caminhada junto contigo. E nos cederam muitas vezes para ser a delegada da educação por duas vezes. Diretora administrativa da Secretaria Municipal de Educação assumiu cargos importantes, mas não subiu o pedestal e não se envaideceu. Sempre foi a Marivone que eu conheci, franciscana, sempre ajudando ao outro. Parabéns, Marivone.
O Marcos tem um olhar entusiasta para contigo, trabalhou junto contigo, vereador Marcos. Está entusiasmado, como todos os vereadores, te vendo aqui nesta mesa, recebendo essa tão grande honraria, meu querido amigo Santiago, esposo de Marivone. Muito obrigado a Passo Fundo, que concede essa tão grande honraria. Muito obrigado, Marivone, pelo teu trabalho. Um abraço dos passofundenses e do povo do Rio Grande. Tenha muita saúde e muita paz. Tenho certeza, aonde você trilhar, você estará representando muito bem a educação. Um beijo no teu coração. Agradecemos ao vereador João Pedro e eu convido o vereador Wilson Liu para que possa fazer a homenagem em favor do senhor Valdelírio Nunes de Souza. Senhor presidente Patucci, doutor Edson Nunes, na pessoa de vocês, senhor representando o prefeito e o nosso presidente da casa, quero cumprimentar toda a mesa, quero saudar os colegas vereadores, comunidade aqui presente, todos e todas. Teria tanta coisa que a gente poderia falar, Cláudia, Chicão e Marivone, e a mim coube representar e falar algo sobre o Chicão, que eu apenas me limito a trazer três dados bem simples. O Chicão é um senhor que tem 71 anos, nasceu dia 10 de novembro de 44. Ele dedicou sua vida, ele sempre, desde pequeno, gostou de livros, e talvez muitas vezes faltou dinheiro para comprar um bom livro para poder ler, mas ele dedicou a sua vida a juntar aquilo que às vezes não servia mais para outras pessoas, e foi recolhendo e foi transformando isso numa biblioteca, foi transformando isso num grande sonho, e foi limpando a cidade e organizando em forma de biblioteca aquilo que antes era um problema e se tornou esta realidade. Então esse é o primeiro dado que eu quero chamar a atenção. O segundo dado é que o Chicão faz 35 anos, vereador Isamar, que ele faz uma ação de Natal para uma centena, agora já chega um milhar de crianças do bairro Ozaki, aqui na nossa cidade especialmente, e já outros bairros também. Então ele faz lá no Ozaki, porque é o lugar onde cedem para ele o espaço, na sua humildade, na sua simplicidade, já várias vezes participei. E ele tem três filhas, as três estão trabalhando já à noite, por isso não puderam estar aqui. A esposa dele está sentada ali na primeira fila, logo depois da senhora que está ali ao lado do Marco. Então, só vou dizer isso e gostaria de convidar a todos para nós assistirmos isso que a RBS já mostrou mais uma vez, para que fique claro que a homenagem, Marivone, Cláudia, Chicão e demais, não é nossa a homenagem, nossa. Nós só tivemos o privilégio de propor, mas os vereadores aprovaram, e uma vez aprovado, é dos vereadores. E sendo dos vereadores, é da cidade de Passo Fundo. E nós recebemos centenas e centenas de manifestações dizendo, foi um golaço, só para usar o termo que as pessoas usaram, foi um golaço que a Câmara fez, reconhecer um senhor desta envergadura, no meio, talvez, onde se olhasse com desconfiança. Mas ali há um homem de bem, ali há um homem de cultura e que fez a diferença para a nossa cidade. Então, por favor, é 2 minutos e 40 e poucos segundos. Pois é, amigos, Jornal do Almoço, nós viemos até uma periferia de Passo Fundo para conhecer a história do seu Chicão. Eu acho que toda essa viagem valeu a pena. Nascido no subúrbio, nos melhores dias. Seu Chicão nasceu um ano antes do fim da Segunda Guerra Mundial. Hoje ele vive em um galpão com pouca iluminação, nenhum luxo. A sua sobrevivência depende da aposentadoria, da reciclagem e da sua biblioteca. É muito livro. De onde é que vieram todos esses livros? Esses livros a gente começou primeiro a trazer no carrinho. A gente juntava no lixo e vinha trazendo. Esses livros vieram do lixo? Do lixo. Isso aí tudo era do lixo, a gente trouxe lá. Depois a pessoa começou a trazer, fazer doação e hoje está aí essa riqueza aí. Quantos livros o senhor tem em média? Tem 6 mil livros.
Seu Chicão, mesmo estando a mais de 20 quilômetros do centro de Passo Fundo, não está isolado. Sempre que possível, vai visitar o amigo Jorge Amado, vai tentar entender por que palestinos e israelenses brigam tanto. E pensar que tudo isso que nós estamos vendo, gente, ia para o lixo. Mas não foi. Porque eu acho que é um trabalho bonito e é gratificoso para a gente. Ele é difícil, é um trabalho difícil, mas é gratificoso. Depois Deus recompensa a gente, né? Ele conta que algumas escolas vêm visitar a sua biblioteca, estudantes universitários ajudam a catalogar os livros, mas o sonho dele é ir além, fazer desse espaço um espaço da cidade. E o primeiro passo ele já deu, né, gente? O senhor aprendeu a ler com quantos anos? Ah, eu sou meio analfabeto, só estudei até a quinta série. O senhor tem 70 anos, poderia estar fazendo um monte de coisa da vida. Para que se estressar com essa montoeira de livro, com esse monte de coisa, tio? É, porque a gente viu a expedição e o carrinho e no lixo vindo esses livros. E daí a gente resolveu montar essa biblioteca por causa disso. Aproveitar isso aqui, deixar isso aqui, porque amanhã ou depois não vai existir um livro para ler. Então a gente quer conservar o que a gente puder conservar. Enquanto eu for vivo, quero conservar isso aqui. E algumas pessoas, inclusive, já disseram que ele é louco, né? É, pois é, mas é a loucura que vem as coisas boas, né? Da loucura que vem as coisas boas. Tá vendo? Te liga. A vida é tão rara. Pois é, amigos, Jornal do Almoço, nós... Parabéns, Cláudia. Parabéns, Chicão. Parabéns, Marivane. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, comunidade. Obrigado, vereador. E para concretizar e perpetuar esta homenagem, o Poder Legislativo do município de Passo Fundo entrega o título Grão Mérito Fagundes Reis às seguintes personalidades. Senhora Cláudia Cristina Santos da Rocha Cruzios, senhora Marivone Terezinha Castelli e o senhor Valderílio Nunes de Souza. Eu solicito ao mestre do cerimonial que proceda à leitura do breve histórico sobre Fagundes dos Reis, que dá o nome ao título. Antes do histórico, porém, a pedido do vereador Patrick Cavalcante, estamos justificando a sua ausência momentânea por compromissos profissionais com a imprensa. Joaquim Fagundes dos Reis nasceu em Curitiba, Paraná, em 17 de agosto de 1785. Foi um militar brasileiro considerado patriarca da cidade de Passo Fundo. Em 1830, foi designado pela Comandância Militar de São Borja para exercer a função de comissário na nascente povoação que daria origem a Passo Fundo. Especula-se que Fagundes dos Reis já havia estado na região dos Campos de Cima da Serra em 1801, quando participou ainda jovem e sob o comando de Maneco Pedroso nas tropas de Borges do Canto, da conquista das missões. Militar experimentado, participou da campanha da Cisplatina antes de estabelecer-se como a primeira autoridade de Passo Fundo. Chegou a capitão, a comando do general Frederico Lecor, nas conquistas da Batalha da Banda Oriental até o Rio da Prata, na campanha da Cisplatina. Em 7 de agosto de 1857, na então Vila de Passo Fundo, tomou posse na Câmara Municipal, órgão que acumulava as funções de executivo e legislativo na época. Joaquim Fagundes dos Reis também dá nome a uma das maiores escolas estaduais de Passo Fundo. A medalha, que ora será entregue, contém a esfinge de Joaquim Fagundes dos Reis. Eu convido os senhores vereadores e vereadora para que façam a entrega das medalhas aos nossos homenageados. Então, eu convido a senhora Cláudia, a senhora Marivone e o senhor Chicão para que aqui à frente possam receber dos senhores vereadores essa distinção da Câmara de Passo Fundo.
sentido. Indo agora para fazer o uso da palavra, a nossa homenageada, a senhora Cláudia Cristina Santos da Rocha Cruzios. Delegada Cláudia, pode utilizar da tribuna. Boa noite a todos e a todas. Espero não me engasgar, porque a última vez que eu parei aqui em cima, eu fui falar e tive uma crise de tosse e me engasguei, então eu tenho um certo trauma com esse local. Esse é um momento, para mim, de muita emoção, porque eu olho o passado e recordo o dia em que eu subi a BR-386 rumo à primeira lotação como policial, com o coração cheio de sonhos e de expectativas. Como primeira delegada de polícia de Passo Fundo, eu tinha noção da responsabilidade que me esperava, assumindo então o Centro de Operações, hoje Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento, seguindo-se depois de um tempo lotação na segunda DP. Logo que cheguei, no final de 99, fui perguntada quando teríamos uma Delegacia da Mulher aqui, o que me fez pensar que deveria haver um grande número de ocorrências relacionadas ao tema, o que foi se confirmando no dia a dia de trabalho. No final de 2001, foi inaugurado o posto policial para a mulher, e no final de 2008, a tão almejada delegacia especializada no atendimento à mulher. O trabalho me propiciou juntar os afazeres da função policial as minhas convicções pessoais, uma vez que eu procurei lutar pelos direitos das mulheres desde a minha entrada na faculdade. Nesses 16 anos de Passo Fundo,
eu pude acompanhar a luta e o crescimento do movimento de mulheres, onde conheci muitas companheiras que fizeram e fazem toda a diferença. Eu não vou conseguir nominar todas, mas eu relembro especialmente as promotoras legais populares, das quais fui para a Ninfa no ano de 2001, a dona Odete da Cáritas, que eu acho que não está aí, eu não vi a dona Odete, se a dona Odete tiver que se acuse, não vai presa, mas se acuse, mas acho que não está aí. Tá? A Joselina do bairro Leonardo Ilha, a Lúcia Gergen, da União Brasileira de Mulheres, a Márcia Carbonari, da Comissão de Direitos Humanos, e a Eliana Sardi Bortolon, hoje subsecretária de Saúde. Ao atendimento policial, foi se agregando uma rede de solidariedade e empoderamento, com uma casa de apoio às mulheres vítimas de violência, mantida pelo poder público, e as extensões universitárias da UPF, entre elas o CEPAV, o Centro de Estudo, Prevenção e Atendimento à Violência, liderado pela professora do curso de Psicologia Mirna Branco, e pelo Projur Mulher e pelo Projur Mulher Cidadã, liderados pela professora do curso de Direito, Josiane Petri Faria. Está aí ou já foi embora? Está lá. Além da Patrulha Maria da Penha, comandada pelo tenente da Brigada Militar, Dyson Andrade da Silva. Eu não posso esquecer também do apoio do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Brigada Militar, do IGP, da SUSEP e dos advogados militantes na área criminal. Parceiros incontestes da nossa atividade. Não esquecendo também de todos os órgãos de imprensa que sempre foram presentes e reconhecedores do trabalho desenvolvido nos órgãos policiais nos quais fui lotada ou, eventualmente, substituí. Eu tive o privilégio de contar com colegas mais experientes e alguns que eram da minha própria turma, da academia, o que tornou a jornada mais fácil e mais prazerosa. Mas a vida não foi só trabalho. Ao chegar aqui, eu tinha como indicativo de pessoa conhecida a senhora Genesi Maria Tartari Andrade, que eu também não sei se está aí agora, os convites de vez em quando furam, né? Cuja esposa havia sido colega do meu pai. Fora ela, eu não conhecia mais nenhuma pessoa por aqui. Mas isso não foi nenhum problema, porque logo eu fui me integrando ao dia a dia da cidade, fazendo amizades, criando vínculos, sendo adotada por famílias e criando raízes muito firmes na comunidade local. Ao receber a distinção que hoje me é outorgada por essa Câmara de Vereadores, sinto-me na obrigação de dividir esse mérito com aqueles que me permitiram chegar a esse momento. Meus pais, Joaquim e Maria Alice, que não moram aqui, por problemas de saúde não se encontram presentes. Meu marido, José Ricardo Cruzes, que se encontra em Porto Alegre fazendo um curso. Minha filha, Maria Fernanda, a Fefe, escondida atrás do celular. E a minha amada escudeira, Mônica Dias, que está comigo desde o primeiro dia de Passo Fundo. E, principalmente, com todos os policiais dessa região policial, com quem eu tive o privilégio de trabalhar nesses anos todos. Principalmente a minha equipe de trabalho atual, meus amados e queridos comandados. Sem vocês, eu não teria chegado aonde eu estou agora. Estando hoje a DEAN com 207,1% de metas cumpridas no projeto Qualificar da Polícia Civil, o que nos coloca na vanguarda das delegacias de polícia que compõem a 6ª Região Policial. É difícil. Passo Fundo me permitiu cumprir a frase plantar uma árvore, ter uma filha e escrever um livro. Muito obrigado pelo convite. Tu que está aí, que tu me convidou para fazer isso. O que me deixa feliz e plena. Tive mais momentos bons e significativos
do que qualquer outra coisa que possa empanar todos os outros momentos especiais que eu tive. Essa terra hospitaleira, eu considero minha terra natal emocional, pois foi o lugar onde eu morei mais tempo na minha vida. Pois como filha de bancário, mudei muitas vezes de cidade. Mas como tem um tempo de plantar e um tempo de colher, junto com a emoção que eu sinto agora, por ver minha caminhada reconhecida pela comunidade com o recebimento dessa alta honraria que me é concedida, eu aproveito para me despedir dessa querência amada de Encantos Mil, pois me aguarda uma nova lotação em Porto Alegre por convite da chefia de polícia. Eu levo um caminhão de saudade e deixo a certeza de que não irei esquecer nenhuma das pessoas as que conheci nessa terra abençoada, deixando um beijo no coração de cada um daqueles que fez esse período que eu vivi aqui algo para nunca esquecer, por toda a eternidade. Muito obrigada. Imediato, eu convido para fazer uso da tribuna a nossa homenageada, a professora Marivone Terezinha Castelli. Neste momento, cumprimento ao excelentíssimo senhor presidente desta mesa, vereador Márcio Patucci, e em nome dele, cumprimento a todos os demais vereadores e as autoridades que compõem essa mesa. Quero deixar um abraço bem carinhoso à delegada Cláudia, ao senhor Valdelírio, que são homenageados nessa noite juntamente com a minha pessoa. Quero agradecer a presença de todos nesse momento. Minhas senhoras e meus senhores, boa noite. Aristóteles, filósofo grego, aluno de Platão e professor de Alexandre, o Grande, já dizia: a grandeza não está em receber honras, e sim em merecê-las. Diante disto, é com imensa alegria e honra que recebo a medalha Grão Mérito Fagundes dos Reis, a maior comenda da Câmara Municipal de Passo Fundo. Por isso, meu eterno e profundo agradecimento. Este Parlamento me concedeu, em 2006, a honra de ser cidadão passofundense e vivo como se assim fosse. Mudei-me para uma tranquila cidade do interior para viver em paz comigo mesma e com meu companheiro Santiago, em Itatiba do Sul, região do Alto Uruguai. Mas meu coração pulsa ao lembrar desta cidade, que é Passo Fundo. E hoje, novamente, sendo homenageada, minha alegria, emoção, prazer e satisfação são imensuráveis. Nesta noite, por estar recebendo esta homenagem, para mim é um grande privilégio e honra pelo fato de ser alvo de tamanha amabilidade e deferência. É com imenso prazer que recebo tão importante distinção, pois, com prazer, a vida é uma aventura criativa e, sem ele, é uma luta pela sobrevivência. Segundo Alexander Löwen, sendo que neste momento quero dividir essa condecoração
com todos os professores, principalmente e de modo muito especial e carinhoso com os educadores de Passo Fundo. Pois posso afirmar que os louros do meu trabalho não são pessoais, pois ninguém faz nada sozinho. E na minha longa caminhada educacional, sempre tive ao meu lado uma equipe de qualidade, que graças a ela e sua dedicação e eficiência, os resultados sempre encontraram eco positivo. Meu desejo é continuar em contato com todos e de modo carinhoso e muito especial, agradecendo a todos e a todas o que me ajudaram muito para que eu pudesse trilhar os caminhos de conquistas pessoais e profissionais. É muito importante que estejamos sempre lado a lado, para que possamos apoiar e defender as causas da educação, uma educação de qualidade. Cito neste momento Bernardo Toro, colombiano e um dos maiores pensadores da América Latina na área da educação. O mesmo afirma que é na base, ou seja, nas séries iniciais, é que deve ocorrer a atuação dos melhores professores. Continua Toro a afirmar que mudanças de mentalidade poderiam trazer melhorias consistentes à educação, pois o que falta aos professores é entender de uma vez por todas que eles não são donos de nada e que devem fazer como já se faz em outros meios, praticar o trabalho cooperativo nas escolas, trocando conhecimento e experiências com os colegas para avançar mais rápido. Se quisermos uma sociedade democrática e inovadora, para valer, precisamos aprender a trabalhar em time, a sentir-nos responsáveis pelos resultados que obtemos e deixar de culpar o sistema, o Estado e os outros por nossos fracassos. Esse é um bom começo para criar mentes e países vencedores. Sou imensamente grata aos vereadores de Passo Fundo, a toda esta comunidade. Mas neste momento, e de modo especial e carinhoso, quero agradecer ao vereador João Pedro Nunes por esta oportunidade. Isto só poderia ter partido de um amigo como Vossa Excelência. É com orgulho que afirmo que o conheço desde menino. Durante nossas caminhadas político-partidárias, militando pelo nosso PMDB, e que somente uma pessoa com o coração tão bondoso que é o seu, e que ao longo de toda a sua vida sempre conseguiu enxergar somente qualidades e virtudes nas pessoas com quem convive, e eu quero neste momento lhe dizer muito obrigada por esta benesse. Saliento ainda que a verdadeira educação inicia na família. Ela vem de berço. Nossos pais são a pirâmide que alicerça a nossa vida. Portanto, quero agradecer minha mãe Alba, que neste momento aqui não se encontra, pela idade e por não poder se locomover, ao meu pai Luiz Castelli, em memória, pelo amor, educação e bons princípios que recebi deles, juntamente com meus 9 irmãos, que muitos deles aqui se encontram. Muito obrigada. Amo vocês e suas respectivas famílias. Agradeço também o amor e companheirismo do meu marido Santiago, juntamente com nossos filhos, noras e netos. A todas as pessoas presentes, nossos verdadeiros amigos que deixaram suas casas para se fazer presentes nessa solenidade, quero agradecer a presença de todos, pois a presença de todos vocês torna esse marcante momento de nossa vida ainda mais importante e emocionante. Para finalizar, cito mais uma frase de Aristóteles: só fazemos melhor aquilo que repetidamente insistimos em melhorar. A busca da excelência não deve ser um objetivo, mas sim um hábito. Tenho a certeza de que é com este sentimento
que norteei todas as atividades realizadas ao longo da minha vida profissional, que sempre foram voltadas para a melhoria do processo ensino-aprendizagem. Muito obrigada a todos. Finalizar os pronunciamentos, eu convido então o seu Chicão para que ele possa então fazer a sua manifestação nessa noite de homenagem. Sim, eu quero agradecer a todos os vereadores, a todo o pessoal que colaborar com nós e a gente quer continuar com o nosso trabalho social, que é o que interessa para nós, é o trabalho social para nós que a gente faz. E, então, eu acho que não tem o que agradecer e a gente a gente não tem como agradecer a todas as pessoas e abraçar um por um, que todos nós deram a mão, né? E um reconhecimento por essa medalha vai ser uma medalha que vai ser exemplo de capa, a gente vai pendurar e rezar por aqueles, mais outras pessoas que sejam homenageadas, né? Também que merecem o todo. Obrigado. Mais uma vez, ressaltamos a satisfação da Câmara Municipal de Passo Fundo em prestar essa justa homenagem com a entrega do título Grão Mérito Fagundes dos Reis às personalidades Cláudia Cristina Santos da Rocha Cruzios, Marivone Terezinha Castelli e Sr. Valderílio Nunes de Souza, que muito contribuem com a nossa comunidade. Eu agradeço a presença de todos e, após a execução do hino rio-grandense e da música símbolo do município, Gaúcho de Passo Fundo, fica encerrada a presente sessão solene. Boa noite a todos.